Fala pessoal, bom dia, beleza? Estamos com esse Onix aqui. Esse Onix passou por uma manutenção aqui na oficina. O cliente nos informou, ela estava viajando, mandou uma mensagem para um vídeo, né? Mostrando um ruído que o carro dela fazia. Aí por vídeo você sabe como que é, né? Complicado, por isso que eu falo para muitos clientes: cara, não mande vídeo, porque no vídeo eu posso te assustar com um barulho que eu tô ouvindo no vídeo, achando que é um defeito, pode ser outro. No vídeo tinha um barulho muito forte no carro dela quando fazia manobras com o volante. Eu pensei que esse carro tinha defeito de caixa de direção. Quando chegou na oficina, a gente tá aqui com a bilheta. A bieleta do carro dela aqui, ó, travava. Olha o barulho. Ó, imagina isso aqui, com a suspensão forçando em cima dela. Aí nós fizemos a substituição das duas bieletas. O carro ficou show de bola, sem barulho nenhum. Eu aproveitei e fui fazer uma revisão no carro. Esse carro aqui foi trocado fluido de transmissão, óleo, filtros. Foi feita uma lavagem detalhada para essa CMTR. Fizemos um detalhamento de motor também. Vou mostrar para vocês aí, vou mostrar o fluido também. O detalhamento de motor. Fica top. Esse serviço nós realizamos aqui na oficina. Se alguém tiver interesse, entre em contato. Eu vou pegar o fluido da transmissão ali para mostrar o índice de contaminação que se encontrava. Aqui nós temos as duas amostras do fluido da transmissão. Esse aqui era o fluido que estava no carro. Notem, ó, olha a cor do fluido. Muito contaminado e oxidado. Essa transmissão tem um índice de contaminação e oxidação muito alto. E esse é após a troca. Ó, a gente tem, nesse caso aqui, ó, um com o índice de contaminação e oxidação bem alto. Porra, o carro do ovo. Retomando, galera. Anteriormente nós tínhamos um índice de contaminação aqui bastante acentuado, né? Uma oxidação do fluido bem alta. Posteriormente à troca, ficamos assim. Essa manutenção aqui te livra de um prejuízo igual aquele. Aquele carro ali a gente está fazendo a transmissão dele. A manutenção preventiva com certeza é muito mais barata. Beleza, galera? Vou postar o vídeo dela aí que ela me mandou com o barulho. E para vocês verem o quanto fica difícil a nossa vida aí. Quando o cliente manda vídeo, manda foto, é complicado de passar algum orçamento, passar algum posicionamento do que seja. Entendeu? Mas é isso, revisão top. Tudo em ordem, todos os fluidos completados, etiqueta feita. Tem um cheirinho de brinde lá no para-brisa. Cheirinho de brinde, o carro ficou zero aí, lavadinho. Ficou top, o motorzão ficou como? É isso aí. Best Garage à sua disposição. Nossa.